Olha só, que momento especial, que coisa boa. Mais uma vez, Fortaleza, Ceará, sempre com novidade maravilhosa, com gente linda fazendo coisa boa para o mundo. Aí eu tenho aqui a Manjara e a Dani, que vieram falar para mim do Ciclovida. Ó, Ciclovida tem uma história muito bonita de pessoas que amam a terra e que se preocupam com o nosso meio ambiente, e elas vão falar um pouco como que nasceu esse lance todo. Somos aqui do movimento Ciclovida. O movimento começou com a Ivana e Inácio fazendo essa viagem de bicicleta. Eles são agricultores assentados da reforma agrária. Foram buscar sementes crioula pelo Brasil, Argentina, Paraguai e Uruguai de bicicleta. E nesse caminho de troca de sementes, troca de experiência, eles voltaram cheios de energia para compartilhar. Mas a gente está enfrentando uma seca em Pentecostes já faz mais de 4 anos. E a gente está aqui procurando soluções para captar água, para a gente poder renovar essa vida. E agora, após muita observação, o Inácio, que era o Ciclovida, desenvolveu um projeto de convivência com a seca, para ser desenvolvido em Pentecoste, né? É o artifício, que é um sistema de cisternas, que é preenchida de material orgânico e areia, que em torno delas vão ser plantadas árvores nativas e frutíferas. Mas para isso a gente precisa de algumas horas de equipamento que a gente vai alugar. E essa grana, a gente fez orçamento, está em torno de 20 mil reais. E aí a gente vai abrir uma campanha no Cartaze para Ótimo. Então, quem entrar conseguir no essa. site do Catarse vai encontrar lá, acoplado a ele, o projeto para financiamento coletivo Sim. para uma dessas atividades, para o início dessas atividades. Exatamente. O Olha nome do só. projeto é Rebrotando os Olhos d'Água, justamente porque a intenção é rebrotar os olhos d'água que já existiam, né? Que por meio da pecuária, das queimadas, de outras práticas, né, destrutivas ao solo no sertão, Entendi. acabaram trazendo a seca mesmo, Ressuscitar as nascentes. ressuscitar as nascentes, exatamente. Então é isso, gente, ó. Ciclovida é uma história muito linda. A gente conversou aqui bastante. A gente teve esse tempinho curto para fazer esse vídeo. Acho que vale a pena visitar o Facebook, visitar os sites, procurar saber. São pessoas que estão cuidando da nossa terra, pessoas que querem um futuro bom aqui para esse Ceará maravilhoso. Então, é isso. Obrigado.